A Alemanha anunciou a criação de um novo plano Marshall, desta vez para reconstruir a Ucrânia. A ideia é inspirada no projeto americano que ajudou financeiramente a Europa Ocidental depois da Segunda Guerra Mundial. Uma cúpula para que os países europeus tracem estratégias para a recuperação da economia e da infraestrutura da Ucrânia. O encontro em Berlim foi dirigido pelo chanceler alemão Olaf Scholz, que encabeça o projeto. O plano envolve vários países com o desafio de reconstruir uma só nação. O Banco Mundial estima que até agora os danos causados pela guerra na Ucrânia já se aproximem de 350 bilhões de euros ou quase 2 trilhões de reais. O presidente ucraniano Volodymyr Zelensky participou do encontro de forma virtual e lembrou que os ataques russos destruíram pelo menos um terço do setor de energia da Ucrânia. Na última noite, a capital do país ficou assim. Situação vista de perto pelo presidente alemão que estava em Kiev. Enquanto isso, a Rússia voltou a acusar a Ucrânia de planejar o uso da chamada bomba suja, artefato que carrega componentes químicos, e levou a denúncia ao Conselho de Segurança da ONU. Também nesta terça, um tribunal de Moscou rejeitou o recurso apresentado pela jogadora americana de basquete Britney Greiner e manteve a sentença de nove anos de prisão. Greiner foi detido em fevereiro portando óleo de cannabis, substância legal nos Estados Unidos, mas proibida na Rússia. O conselheiro de Segurança Nacional aqui da Casa Branca disse que a prisão de Britney Griner é injusta e que o presidente Joe Biden está disposto a tomar atitudes extremas e difíceis para trazer os americanos para casa. Os Estados Unidos já haviam oferecido prisioneiros russos em troca da liberdade da atleta, mas Moscou se negou a discutir o assunto enquanto o processo judicial estivesse em andamento. Sobre a proposta do presidente francês Emmanuel Macron de envolver os Estados Unidos e o Papa na Conversas para um cessar fogo, o porta-voz do Kremlin disse que a ideia é bem-vinda, mas afirmou que são os ucranianos que não querem diálogo. Durante um evento interreligioso no Coliseu, em Roma, o Papa Francisco criticou a ameaça nuclear e voltou a fazer um apelo pela paz. A humanidade precisa acabar com as guerras ou as guerras vão acabar com a humanidade, disse o pontífice.